Tô aqui para mais um vídeo nesse canal, O Jeito da Dani. E hoje eu vou falar um pouquinho sobre meu bruxismo, tá? Eu pretendo trazer pro canal aqui alguns vídeos falando sobre ansiedade, depressão, porque quem assistiu o primeiro vídeo que eu postei me apresentando no canal, eu falei um pouquinho que eu tenho ansiedade e depressão. E daí, por conta da ansiedade e da depressão, eu acabei ficando com o bruxismo, tá? O bruxismo não é coisa de outro mundo. Tipo assim, é uma situação que acontece por conta que você começa, né? O bruxismo dentário, você começa a ranger, trincar, pressionar os dentes. E tanto como pode ser noturno ou como diurno. Né? O bruxismo ele pode ter várias causas dentárias, eu não sou dentista, mas eu vou falar da minha situação. Eu tenho bruxismo diurno e noturno, eu acho, depende da situação, depende do momento, da minha ansiedade, né? Mas o meu bruxismo, ele é diurno e ele acontece da seguinte maneira. Eu acabo, tipo, durante o dia fazendo alguma coisa. Posso até ficar gravando vídeo aqui, ou fazendo alguma coisa, lavando uma louça, arrumando a casa, e eu vou estar assim, ó, trincando os dentes, sabe? Trincando mesmo. E esse trincar dos dentes, ele vai causando um desgaste e dá dor de cabeça. Tipo, teve uma época. Como eu descobri que eu tinha. Vamos voltar aqui. Como que eu descobri que tinha bruxismo? Ano passado, em 2019, ali por maio, junho, eu comecei a sentir muita dor, e meu marido começou a notar que eu comecei a ranger os dentes antes de dormir, mesmo tomando, ainda não tomava medicamento para dormir. E daí, na época eu tava trabalhando, e o lugar que eu trabalhava tinha um convênio com uma clínica de dentista, né, da clínica dentária, que tinha avaliação gratuita. E daí eu resolvi fazer a avaliação gratuita dessa clínica, tá? E a dentista foi super simpática comigo, super atenciosa. Eu ainda não tinha procurado o psiquiatra, tava com consulta marcada pra ir no psiquiatra. E daí ela falou pra mim que eu tava com um pouco de desgaste nos dentes e que seria interessante que eu colocasse uma prótese de silicone. Só que, como eu não tinha procurado o psiquiatra ainda, ela falou pra mim, tenta ver se quando, com o medicamento, né, que o psiquiatra vai te receitar, isso diminua. Aí beleza, eu esperei um pouco, né, procurei o psiquiatra, fui, consultei, comecei a tomar medicamento, e isso não foi passando. Não passava de jeito nenhum. Eu consegui fazer o molde sem gastar, e no caso eu só paguei foi a prótese, né? Deixa eu mostrar pra vocês. A minha prótese é uma prótese simples, ela é de silicone, ó. Tá vendo? Não sei se dá pra ver direitinho aqui, ó. Ela é uma prótese assim. Daí eu uso durante o dia, se a minha ansiedade estiver muito atacada, se eu sentir que eu tô trincando os dentes, porque eu sinto muita dor de cabeça, eu ainda sinto muita dor de cabeça por causa disso, né? E tipo, quando eu tenho crise de ansiedade, eu sinto muita pressão aqui, nessa arcária dentária. E o meu medo era que assim, tipo, minha mãe sempre cuidou muito bem dos meus dentes. Eu nunca tive problema com cárie. Eu tenho todos os dentes, eu não precisei arrancar na época que eu usei aparelho. E daí, tipo, eu tinha muito medo. Muito medo de, tipo assim, de tanto ranger ou trincar os dentes, acabar trincando, eu quebrar o dente, ou ter um desgaste muito forte no dente aqui, ó. Tá vendo? Mesmo a minha arcária dentária, ela não é bem certinha, ela não fecha certinho. Porque eu tenho um porco queixo, né? Então, tipo, eu usei aparelho e tal, corrigiu a linha média, né, do dente. Só que, tipo, o meu medo era esse, que, tipo,
era medo de, tipo, de quebrar o dente, porque o dente mexe muito com a autoestima, né? E, tipo, pra quem já tem depressão e ansiedade, sabe o que eu tô falando. A autoestima é zero, né? Então, tipo, o meu medo era que eu tivesse algum problema no dente maior, sabe? Então, tipo assim, eu consegui fazer, consultei, consultei mês passado, em dezembro. A minha prótese chegou esse mês, eu fui buscá-la esse mês. Já tem umas 2 semanas que eu tô usando. Duas não, essa é a terceira semana que eu tô usando, né? Eu encaixo ela assim, ó. Ó, nem parece direito. E, tipo, eu vou ficar meio fã pra falar. E, tipo assim, ela tem me ajudado bastante. Bastante mesmo. Deixa eu tirar. Aí eu falo melhor. Não fico parecendo Patolina falando. Então, eu quis trazer esse assunto aqui pro canal porque você pode não estar percebendo, mas às vezes você faz. O bruxismo é um movimento involuntário, né? Eu só me comecei a me dar conta quando eu comecei a sentir dor nos dentes, porque durante o dia no trabalho eu fazia as coisas e não sentia que eu tava sem estar falando, sem estar cantando, sem estar fazendo nada, tipo, né, que mexa, movimente a boca. Se eu tivesse, tipo, lavando uma louça, fazendo alguma coisa assim, eu sentia, eu não sentia que eu tava trincando os dentes, porque é um movimento involuntário. Então, eu só comecei a me dar conta dele quando eu comecei a sentir dor. Então, assim, eu tô achando super válido o uso da prótese, né? Tem outros tratamentos odontológicos, tipo aplicação de botox no maxilar, que pode ajudar a diminuir o ranger, né? O trincar dos dentes. Mas aí, essa foi a fórmula que eu encontrei mais barata. A minha prótese, ela foi R$ 110. Ela foi R$ 110. Ela é de silicone, um silicone meio duro. Tem outras moldes, tem de acrílico. Só que a dentista aqui, ela me aconselhou a fazer essa de silicone, porque como eu tenho ansiedade e a de acrílico é rígida, né? A de acrílico é rígida, ela falou pra mim, a de acrílico é rígida, você tem problema de ansiedade, e eu acho que aquilo pode te causar um incômodo. Então, te aconselho a fazer a de silicone. Então, eu segui o conselho dela, né? A prótese do bruxismo, ela tem um prazo de 3 meses a 6, dependendo, né, do teu nível do bruxismo. E eu quis trazer esse assunto por canal porque eu pretendo falar um pouco de ansiedade aqui. Então, esse é uma consequência que eu tenho por conta do transtorno da ansiedade generalizada. E eu espero que venha ajudar vocês. O meu intuito de falar sobre ansiedade e depressão, tanto aqui no canal como lá no Instagram, é de alertar mesmo, de ajudar. Porque, tipo assim, eu dei muitas voltas para chegar ao tratamento da ansiedade, né? E por conta disso, eu cheguei no nível da ansiedade generalizada. Então, eu pretendo vir trazendo assuntos sobre a ansiedade e a depressão. Se vocês têm alguma dúvida, se vocês gostaram desse vídeo falando um pouquinho sobre esse meu problema dentário, então deixa nos comentários, tá? Se inscreve no canal. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? É um assunto que... Acho que é um assunto que precisa ser falado porque, tipo... Dente é uma coisa muito importante, né? E é um tratamento caro. Então, eu achei melhor recorrer antes que eu tivesse um problema maior e precisasse, de repente, fazer um implante e tal. Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like, se inscreve no canal. Deixa nos comentários aqui o que vocês acham. E beijos, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!